夢は5日かなお、なんて言葉も企画た希望なんて言葉方に口にする偽善者を死んで死んでくれ孤独しか存在しないこの場所に犬に思ってればサクサバエ絶望しか存在しないこの場所に犬に思ってればサクサバエ eu não entendi o que ele falou. O mundo tem pressa em salvar a Terra. Ela e suas amigas guerreiras vão acelerar seu coração com aventuras de outro mundo. Fique ligado, esta corrida estelar você não pode perder. Sailor Moon, de segunda a sexta, às 9:30 da manhã e às 5:45 da tarde. Boa noite, não sei que horas vocês viram esse vídeo no YouTube. Começa agora mais um CR na linha, o primeiro do mês de março de 2013, trazendo muitas informações aqui para vocês. E nos dias 8, 9 e 10 de março teremos o Rio Comic Kong. Não, não é a convenção do King Kong. A Rio Comic Kong é a continuação do evento Comic Mania, que agitará o Clube Orfeão Português na Tijuca. Dentre as atrações, a exibição de fanfilmes, além de venda de quadrinhos e um concurso de cosplay apenas e tão somente no sábado, dia 9. Entrada a R$25. E falando em eventos, vamos ver o nosso calendário de eventos. Dias 8, 9 e 10 de março, Comic Con 2 no Clube Orfeão Português. No dia 24 de março, Rhythm Club no Hebraica. No dia 7 de abril, Ribanime na cidade de Rio Bonito. No dia 14 de abril, Anime Pocket no Clube Orfeão Português. No dia 14 de abril, Guapimirim Esporte Clube Central sedia o Guapanime. E no dia 30 de junho, Anime Happy Party no SESI Duque de Caxias. Pois é, gente, como vocês viram no calendário de eventos, o evento Anime Happy Party, que seria em março, foi adiado para o mês de junho, devido à reforma do SESI Caxias. Bom, há males que vêm para o bem. Segundo os organizadores, as atrações que estavam agendadas para março estarão de novo em junho. Dentro do destaque dessa edição, a presença de dois dubladores, Hoson Kumoji, a voz de Sasuke do desenho animado do Naruto, nem a força. Muito menos à vontade. Se eu ficasse por aí brincando com vocês, eu nunca teria conseguido! E a presença do dublador Luiz Antônio Lobui, a voz de Aiolia em Cavaleiro do Zodíaco e de Deathgiller em Google 5. Coloquem na tela. Malditos! Quem são vocês, gigantes guerreiros Google 5? Deathgiller! Pelo erro cometido, faça o robô se mover! Você está pronto? Maior em Cavaleiros do Zodíaco. Ei, bons tempos de Cavaleiros. E falando em Cavaleiros, gente, Eduardo Miranda, o homem que trouxe os Cavaleiros do Zodíaco à televisão brasileira, deu um depoimento para um documentário que agitará o meio audiovisual brasileiro. É o documentário Aconteceu, Viu a Manchete, de Ronaldo Barros. Esse documentário estreará no dia 5 de junho de 2013, dia este que, se a Manchete ainda estivesse viva, estaria completando 30 anos de vida. Vamos ver o depoimento de Eduardo Miranda? Coloca aí na tela. Põe na tela! Olá, pessoal. Meu nome é Eduardo Miranda. Eu fui chefe da divisão de cinema na Rede Manchete. E lá eu tive o prazer de ter nas minhas mãos o Cavaleiros do Zodíaco e tudo que se seguiu depois dele. Eu convido vocês a assistir o documentário Aconteceu, Virou Manchete, de Fernando Borges. Vai ser uma aventura inesquecível e com certeza vai virar manchete. Enfim,
Este foi mais um CR na Linha, trazendo muitas novidades, atrações e blá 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 aqui para vocês. Qualquer dúvida, sugestão, reclamação, entre em contato comigo através desse e-mail. E para terminar o nosso programa, o Baú do Anime. Todo mundo sabe como é um evento de anime. A maior atração é o concurso de cosplay. Hoje em dia é muita frescura, CD, POC, muita papagaiada, mas acredite, teve um tempo em que tudo era muito mais simples. E com essa, eu vou ficando por aqui. Um abraço, tchau, fui, até mais. Músicas, efeitos sonoros e visuais, coreografia, caracterização, interpretação impecáveis. Os concursos de cosplay chamam atenção nos eventos de anime. Boas costureiras e artesãos, além da popularização dos computadores e dos programas de edição de áudio, são o padrão do alto nível das apresentações atuais. Mas acreditem, no início, tudo era muito diferente. Janeiro de 2000. O evento era a primeira edição do Anime Rio no Sesc Tijuca. Os cosplayers eram chamados lá de trás para subirem ao palco. E nada de CD gravado. Tudo era feito no gogó e ao vivo. Prepare-se para encrenca. Para proteger o mundo da devastação. Para denunciar os males da verdade e do amor. Vai despedir o poder das estrelas? Gente! A equipe Rocket se defende na velocidade da luz! Eram tempos diferentes e nem por isso menos divertidos. E pensar que ainda temos veteranos dessa época ainda na ativa. Este é um registro raro de um tempo que não volta mais e que você confere aqui no Baú do Anime.